nós temos obstáculos, nós temos experiências, eu vou ver o que me espera hoje e eu vou com tudo, mas eu vou ficar ligado em mim, eu vou ficar ligado no melhor, eu já agradeci, né? E eu, outra coisa, olha, como você pode ficar para baixo? Como você pode, um probleminha que você tenha, ficar para baixo? Você simplesmente é filho de Deus. Ah, não. Você já pensou nisso? Que você é filho de Deus? Você não é qualquer coisa, né? Você é um pedacinho do pedação. Olha que cor, olha que privilégio. Você é filho de Deus. Você tem sensações, você tem sentimentos. Claro que você está aprendendo. Você é um pedacinho que está aprendendo. Mas você, puxa vida, eu sou filho de Deus. Nossa, eu tenho meu valor. E eu vou me agregar. Né? Eu sou, puxa vida, eu tenho direito a todas as coisas boas. Por esse motivo, eu vou agradecer. Ou seja, eu estou mexendo com a minha consciência do tipo, Lerdo, você é filho de Deus, Lerdo. Ó, acredite no melhor. Você é filho do homem. Sabe uma coisa assim? Não deturpe a sua imagem. Levanta. Não. Você tem que levantar com vontade de vida, agradecendo. Não precisa fazer isso para todo mundo. Não, faça para você. Agradeça. Fique feliz. Né? E aí você vai dando foco na vida, na sua vida. Para de dar foco na vida do outro, né? Porque você precisa mergulhar em você.